verde a gente já tem, quantas cores a gente tem. Aqui é o que, amor? Rocha Leão. A gente tá na altura de Rocha Leão, a exatamente 20 para as 9 da manhã. O trânsito tá excelente. R$6, já é o terceiro de hoje. Hoje a gente já pagou a ponte e mais três. Esse é o terceiro pedágio de R$6 na via. E à medida que for passando, eu vou informando mais os pedágios. E ao longo do dia, no final do dia, eu vou fazer a soma de quanto foi gasto por dia nesse trajeto Rio-Guarapari, Espírito Santo.